tuas mãos, Senhor. Ó Pai, pedindo a tua misericórdia, a tua bênção, Pai, que o Senhor nos leve, Pai, em paz, Senhor. Ó Pai, que nos livre de qualquer acidente, Pai, de tudo aquilo que foi levantado contra nós, Senhor. Ó Pai, quebra todas as correntes, todas as cadeias, Pai, todo o demônio do asfalto, Senhor. Nós possamos ir, Pai, para nossas casas, o conforto do nosso lar, Pai. Te agradecemos pelo fim de semana maravilhoso. E em nome de Jesus, nós colocamos nossa vida, nossa família nas tuas mãos. Eu sei que o Senhor cuidou e o Senhor cuida, Pai. E mesmo nós não sendo merecedores, Pai. Mas muito obrigado, Senhor. Continue nos abençoando. Nós vamos continuar te louvando, te adorando em espírito e verdade, Pai. Choramos e agradecemos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. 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 Valeu! Valeu! E aí, galerinha do canal, salve, salve aí, ó, boa tarde. Hoje estamos aqui, ó, com Charles, dono da Flaway, Ricardo, com o bom da NASA e nosso amigo lá de Manaus, que esqueci seu Bala de Prata, Manaus pro mundo ver. Todo Amém. Mundo aí acompanhando, garrado no festival aí de Taubaté. Muita alegria, paz e muito pouco vento e muita pipa no céu. Beleza? Tamo junto. É nóis! Daqui a isso aí, daqui a 15 dias estaremos no Mundial, hein? No Mundial, lá no Rio de Janeiro. Hein? Lá na... Boa moral, hein? Representando a NASA, show de lá, hein? Show de marca e grava aí pra gente qual é. Vamos de NASA, hein? Vamos de NASA. Show, caralho! Show! Tá vendo aí, ó? Tirar um relo aí agora. Aí deu tudo certo. Tá vendo lá, Tem em mim aqui, ó. E tá focando. Céu, que coisa mais linda, olha. Olha só, velho. Olha.
Ih, velho. Muita pipa, muita gente. Tudo, velho. Olha. Sei que muitos não conhecem, mas a partir de hoje vai conhecer, viu? Mar, tá vendo aí, ó? Tropa do Urso RJ presente aí, daqui é naipe, hein? É. Taubaté. Taubaté. Tá ligado? Tá vendo aí, ó? Ele promove os festival lá de pipa artística e pipa esportiva. Pipa esportiva, certo? Isso aí. RJ é nóis, dia 21, se Deus quiser, fechadão, garrado lá no. No. Acho que vai ser Tubiacanga, né? Campeonato Mundial. E semana que vem a gente tá no ranking nacional de pipas artísticas na Praia de Sepetiba. Ó, tá vendo aí, ó? Pipas artísticas internacional que você falou, né? Nacional. Nacional. Então é isso aí, galerinha. Tamo junto, é nóis. Essa daí é a melhor xepa do mundo. Ó, pra você ver, ó. Ó. Ó, o tanto de papagaio que o menino já pegou ali, hein? E vai pegar mais. Aqui, do lado de lá tem também, viu? Do lado de lá. Ó, pra você ver, a melhor xepa. Olha só, três de uma vez, ó. Fechou, papai. Fechou ali a pele. Tá doido? Ó. Mais três. Mais uma verde. Mais uma raia. Acabou, tem mais? Ó, que tanto. Vai segurando a mão. Ó, que tanto, velho. Oi. Oi. Olha só que tanto, velho. Olha, vai pegar a pipa demais. Do lado de lá, ó. Oh. Lá. Samaia! Uhul! Foi quatro! Pegou papagaio demais, olha lá. Olha a xepa. Olha o Ricardão, tá arregaçando. Olha lá tudo na linha, ó. Nu, você viu? Que doideira. Ó, que doideira, velho. Ricardão, vamos lá, Ricardão. Vai lá, Ricardão, com o roxinho. Ó, oh, ih, passou vergonha. Você viu lá, mas velho? Também mandou cinco, né? Traçalhei cinco. É, uai. Agora é o Moisés que vai ser pai, filho. Olha lá, mais o tanto ó, que trouxe, ó. Acabou, Zé? Tem mais lá de lá, Rian, tem não? Ali, ó, daquele lado ali, ó. Boa, isso aí é toda. Muito top. Vou encerrar o vídeo aqui, galerinha.